Ó, gente, quando o peixe é fresquinho, ó, a guerra como é que é? Bem vermelhinha. Se você for comprar peixe, a guerra não tiver vermelhinha assim, é que tá, o peixe tá velho. E o olho, ó, o olho tem que estar bem brilhante. Se o olho não tiver brilhosinho, pode esquecer. Esse peixe não tá fresco. Tem que abrir essas escaminhas aqui, ó. Que fica uma escaminha aqui, ó. Muito cuidado. Aqui tem. Nunca pode vir assim com a faca, sempre assim, ó. Esse aqui tão gordinho. Esse aqui, gente, é da minha própria criação, da minha caixa d'água. Agora aqui, ó, eu faço assim, ó. Aqui é para cortar as espinhas. Eu faço isso em todo peixe, só não que não tem espinha mesmo. Olha os estralos aí, ó. Do meio para cá tem espinha, ó. Aqui no meio, ó. Isso aqui, ó. Isso aqui é as espinhas aqui, ó. Ó, as espinhas. Então eu venho aqui, eu faço aqui, ó. Viu, ó? Ó, até aqui não tem espinha. Ó, do meio pra frente já começa a estralar, ó. A vantagem do peixe fresquinho, ó, que você vê é tudo vermelhinho aí, ó. Vermelhinho, a guerrinha bem vermelhinha. Muito show. Olha o olho, gente. Olha o olho como tá brilhoso. Um pouquinho de sal grosso. Olha só, gente, que bacana aqui, ó. Um peixinho na brasa. Isso é muito saudável. Olha só, vamos virar aqui bonitinho. Olha só. Peixe, gente, não pode assar em outro tipo de grelha. Tem que ser nessa grelha aqui, que você não pode estar mexendo com ele, senão eles. Fica tudo espedaçado, tem que ser assim, até ficar no ponto. Peixinho fresquinho, isso é muito legal, bacana mesmo, show de bola, viu? Muito lindo mesmo isso aqui, ó. Olha que bacana. Olha só, minha gente, tá quase pronto, que maravilha aí, ó. Só virar aqui, tá bem assadinho, ó. Tchau, minha gente, deixa seu like, um forte abraço, compartilhe, deixa aí o seu comentário aí embaixo. Um abração, fui, tchau.